Fala galera do YouTube, tudo bom com vocês? Anderson Cerati aqui trazendo o vídeo tão esperado da finalização aí do Gol GTI 1989 que a gente estava trabalhando aí faz alguns meses. O carro demorou um pouquinho mais para finalizar por conta de peça, buscando detalhes de acabamento e acabou faltando algumas coisas e eu vou apontar para vocês. Mas em resumo, o carro ficou muito legal, a pintura ficou muito lisa, muito bacana. Gostei bastante aí do trabalho do Caco. Ficou algumas pequenos detalhezinhos aí que a gente vai corrigir aí ao longo do tempo, né? Então eu vou mostrar para vocês como é que ele tá aí. Valeu! Conforme vocês podem ver, a pintura ficou extremamente lisa, bonita, brilhosa. Eu vou colocar as imagens que eu fiz lá na oficina. Foi lixado, aplicado o fundo onde precisava e aí foi taqueado, né? Tirou-se as imperfeições onde ele tinha. Aí depois foi feita a pintura, né? Conforme vocês podem ver aí. Foi dado 3 demãos de tinta e mais 4 demãos de verniz. Então tá aqui o resultado. O carro ficou muito bonito. O carro tinha bastante defeito no teto, né? Ele tinha bastante defeito de pintura queimada, mas ficou muito bacana. Outra coisa que o carro não tinha eram as faixas, né, do Gol GTI. Aqui a gente pintou foi pintado de um preto semibrilho e na verdade ele é o certo mesmo, é um fosco igual aqui a faixa. Então uma das coisas que eu vou fazer agora é refazer essa pintura aqui e deixar ele fosco. Então tá ali as faixas, ó, na moldura da porta também, aqui no para-brisa também, ó, foi colocada a faixa, foi colocado também o friso aqui prata, que é a parte externa, né? Aqui também na tampa foi colocada a faixa correta, né? Foi tirado aquele emblema do 2000 e aqui foi colocado um emblema cromado. Então a gente vai colocar de volta, né, o emblema prata, que é o original do GTI. Troquei o escapamento. O escapamento tava furado, então a gente trocou o escapamento. Colocamos os frisos novos, pintamos para-choque. Emblemas novos, as lanternas não são Arteb, então é uma das próximas coisas que a gente vai fazer, é comprar as lanternas originais. Tá aqui a faixa, ó, como fica bonito, ó, o detalhe. Lá de cá também, a faixinha, né, no retrovisor. Aqui também a faixa preta, aqui nas molduras. Então a pintura ficou muito bonita mesmo. Aqui na frente, o que que a gente fez? A gente colocou os dois faróis de milha Rossi novos, os dois faróis de neblina também novos, colocamos os dois piscas cristais novos também, a grade e os bigodes aqui em cima a gente colocou novos, só que eu não consegui esse arremate aqui do bigodinho, tanto o inferior quanto o superior. Então é uma das peças aí que eu vou ter que procurar. Também não consegui essa tampinha, né, que vai aqui no tampa aqui do farol de milha. Tá aí, ó. E o carro como ficou muito bonito. A parte de motor aqui, ó, se vocês buscarem no outro vídeo, ele tava sem a proteção aqui do radiador. Essa é um tipo uma coifa aqui que direciona o ar para dentro do radiador. A tampa dele estava bem feia, a gente pintou, colocou os adesivos, todos os adesivinhos aí mais ou menos conforme a gente encontrou aí à venda, a gente colocou. Eu não fiz uma limpeza mais profunda porque não, né, não, até então não gosto muito de lavar o motor, mas isso posteriormente a gente vai fazer uma limpeza melhor nele. Da parte de motor é isso daí. Aqui no interior a gente refez o papelão das portas, né? Conforme vocês podem ver, ficou muito bonito. A gente usou o tecido ainda original,
É o carpê aqui embaixo original, mas com papelão novo. Aqui no interior a gente fez uma higienização. O painel já estava completo, né? Não tinha nada que mexer. Aqui o rádio, a gente colocou rádio de época, um Bosch. A gente tirou a central que estava aqui, a gente colocou lá dentro, né? Então não há necessidade, já está regulado, né? Conforme a gente precisa. E se precisar, tira essa tampinha e faz a regulagem do motor. Uma coisa que eu vou trocar também é colocar aqui a bilha do câmbio. Eu já encontrei, já vou fazer a troca. É uma das coisas que eu tenho que fazer também. Aqui no banco, provavelmente esse banco é do GTS, né? Que eu vou ter que colocar aqui o Debrum azul, que não tá nesse carro, e também o encosto de banco vazado. O GTS, eu acredito que esse banco aqui seja do GTS. Em algum momento aí os proprietários anteriores colocaram do GTS e não arrumaram, né, isso daí. Então é uma das coisas que falta fazer. Lá atrás também é um tampão, tá com um tampão reto, né? Aí a gente vai comprar um tampão. Ele é vazado na parte de baixo aqui, o do GTI, né? A gente colocou ali as laterais. E ó, ficou bem bacana. Tá aí. Então, basicamente, do interior eram os forros de porta, né? Vou lá do outro lado agora. Tá aqui o forro de porta do outro lado. Olha como ficou bonito. Ele tá com o tecido ainda original. A gente só trocou o papelão. Então ficou muito legal. Então daqui dá pra ver bem o rádio, né? A gente botou um Bosch Acapulco. Mas o original do Gol, se eu não me engano, é o Miami. Miami 2, né? Ou Miami 3, eu não sei qual que é direito aí. Esse aqui foi o rádio que eu encontrei. E já liguei, já tá funcionando, inclusive. Aí, ó. Tá tudo funcionando, o carrinho ficou muito bacana mesmo. Então o que falta é isso que eu falei para vocês, né? A bilha do câmbio, né, que eu vou colocar, ela tem couro, né? Então essa aqui tá sem o couro. O encosto de cabeça, né, que eu vou trocar. Tem no site de vendas aí da Nacional que os caras fazem uma réplica, fica muito, muito perfeita. Ali na parte de trás a gente já arrumou e falta trocar essa tampa aí também. Então tá aí, pessoal. Esse é o resultado final, como ficou o Gol. Espero que tenham gostado. E o próximo vídeo eu quero ver se eu faço um vídeo em formato de clipe do Gol com esses detalhes já finalizados. Beleza, galera? Então não se esqueça de deixar um joinha, se inscrever no canal, para incentivar a gente aí a criar mais conteúdo aí desse universo maravilhoso que é o universo dos carros antigos. Valeu e até o próximo vídeo. Um abraço!